Virou um Warwick, que é isso? Muito bom esse comédia, mano. Não é homem. Quando alguém coloca o nome de mulher, põe no final S2, quer dizer que ama tal pessoa, não é? Não é tipo um gado aí que ama Mari e tá colocando S2 pra ela? Eu nunca entendo esses nomes. Ou pode ser uma amante também, uma mulher que falou isso. Enfim, não tô julgando não, tá? Inclusive, go lesbians. Me puxa Discord, Uracila. Só falta... Ah, tá aí, tá aqui. Alô. Alô. Tá difícil ser caetado aí, bebê? Alguém clipa. Eu tô é gordo, mano. Ó, olha. Eu fico murchando. Olha, olha o tamanho da minha barriga, mano. Olha isso. Vocês conseguem ver? Isso que eu tô murchando, né? Que eu quero mostrar o tamanho dela, mas tá vendo? Tá vendo o tamanhozão dela, mano? Olha isso. Olha o buchinho cheio. Vocês estão vendo? Eu tô muito gordo, mano. What do you know about Brazil? Favela. Guys. Okay. Cafa Pride. But not very good. Ela caruda, mano, caralho. What do you know? Que você conhece do Brasil? About Brazil. Hot guys. Caras gostosos. Que isso? Que o Mapin vai querer me ultar, né, mano? A gente ri de saber que o cara que fez isso... Quantos anos ele deve ter, né? Deve ser as férias. Massa, já viu o filme Mãe? Não, mas eu conheço a sua mãe. Ela me visita todos os dias, mano. E eu providencio ela noites sexys de sexo. Tá vendo? Isso é ser criança! Mas é uma criança, mano, que não tá estimulando você fazer piadas disso. Eu tenho um probleminha. Mata, tá de pau duro. Eu só fiz de pau duro quando vejo sua mãe. Eu tenho um probleminha. Quem fala que não já viu, eu não vi, isso não importa. Muito obrigado, DC 123 GG pelo Subprime. Lambidinha pra você, o novo papo da Twitch. Ele é viado, ele é bichinha e também... Ele
Não, mano. Muito onde que tem? Tá falando que tem um pássaro, uma periquita. Ninguém vai falar periquita nesse sentido, mano. É do primeiro sentido, de periquita ruim. Periquita, é. Periquita de animal ruim. Entregou, mata. Não, eu quis dizer. É de sentido ruim, mano. De periquita ruim. Boiola. All we gotta tease and be thumped, kids is better run, how the better kids if the thumped, kids is better run. Não me reporto, vou tomar ban. É comida, é banana, tá? Vou explicar o que aconteceu, mano. 30 anos de safadeza. Kong Mac é um sexy shop, mano. Ele completou 30 anos de existência lá na Noruega, esse sexy shop. E aí, pra não, pra fazer propaganda sem tomar bans, pra, dentro das leis, eles resolveram então fazer um monte de comida, mano. Eles colocaram comida pra aparecer na televisão nacional, mano. O pessoal faz assim, eu acho. Vai, faz. Tá. Mas ó, você viu que ficou bom, então vamos ficar preocupado agora, mano. Mas tá mexendo muito, vou acabar fudendo o negócio, tá mexendo. O cara quer ficar sorrindo sem sobrancelha, mano. Calma aí, eu não terminei não. Aí. Ok, deixa eu pôr meu óculos. E agora, chat? Eu gostei, honestamente. Ele é apertado, mano. Problema comigo. Eu mato. As pessoas olham pra mim. Ah, socorro, corram. Um ogro enorme, horrível. Não, ok, isso não. Ah, elas me julgam antes de me conhecer. Mas me julgam mesmo. É por isso que estou melhor sozinho. É verdade. Tá vendo? Posso nem arrotar em paz que fala que é porquice. Tem que ficar pedindo desculpa toda hora. Verdinhas, dinheiros, pecúlios massivos serão gastos. Valeu, papai. Sublinhado doou R$5. Tchau.